Você sabia que fazer matemática não necessariamente tu vai ser professor? Claro que nós temos dois caminhos a seguir dentro do curso. Ser professor, logicamente, trabalhando aonde? Em cursos preparatórios, em universidade, colégios e universidades. Podendo também trabalhar em empresas. Hoje a gente pode trabalhar na parte financeira de uma empresa, na parte de tecnologias da empresa, o matemático sempre tem o seu campo de trabalho. Agora, eu vou dar uma dica para vocês. Hoje uma área muito importante é a área da estatística. Então, o aluno que se forma em matemática e seguir o lado da estatística, ele tem um grande campo de trabalho. E a estatística é um dos caminhos. A estatística, hoje trabalhamos muito com a questão de análise de dados. Hoje, qualquer publicação em revistas, né, precisa de um estatístico para fazer a comprovação dos resultados. E hoje, dentro da instituição, nós temos a especialização em estatística EAD. Tá? Então, o aluno que hoje entra com 4 anos de curso em matemática, ele pode fazer, na sequência, uma especialização em EAD e, se quiser, na sequência, ele pode fazer o mestrado e doutorado. Ou seja, em 10 anos, o aluno entra na UFN, na Matemática UFN, graduando e sai doutor. Se você gosta de números e não se vê trabalhando como professor, o teu lugar também é na UFN.